Um pedestre foi atropelado ali na BR-369, onde ela vira já a Tiradentes. Mas ainda, pelo que a gente viu ali, foi na 369 ainda, né, Paraíba? Na 369 ainda. Mais uma vez, o Corpo de Bombeiros trabalhou sem nenhum apoio da Polícia Rodoviária Federal. O motoqueiro que atropelou fugiu sem prestar socorro. O acidente aconteceu na Avenida Tiradentes, na Zona Oeste de Londrina. Gerson Maciel, de 53 anos, foi atropelado por uma moto. Atendido pelo SEAT, ele foi encaminhado ao Hospital Universitário com ferimentos médios. A nossa equipe foi chamada para um atropelamento ali na Avenida Tiradentes com a Avenida Brasília. Segundo informações de testemunhas, o senhor Gerson foi atropelado por uma motocicleta. Logo após o acidente, o motociclista fugiu do local. Isso, segundo informações das testemunhas, o motociclista atropelou o senhor Gerson e se evadiu do local. Qual que é a situação do senhor Gerson? Ele apresentava um trauma de crânio, um ferimento com um extenso sangramento em região frontal do seu crânio. Além da equipe atender a vítima, teve que ficar preocupado com o trânsito dos motoristas que tentavam passar pelo acidente. Isso, o que nós pedimos é um pouco de respeito dos motoristas quando vê os sinais luminosos da nossa viatura e os cones que nós colocamos para segurar o trânsito, para que nosso socorrista não nos tornemos outra vítima. Foi atendido pela equipe e encaminhado até o HU. Isso, foi atendido pela equipe e encaminhado até o HU para poder fazer uma avaliação devido ao seu trauma de crânio. A princípio não corre risco de morte. Isso, a princípio não corre nenhum risco de morte, mas inspira cuidados a situação do Dr. Gerson. Olha só essa história, né? Mais uma história, né? Em que a Polícia Rodoviária Federal não comparece para fazer a ocorrência em tempo hábil, não comparece para ajudar o pessoal do Corpo de Bombeiros. Você viu aí na imagem que o socorrista teve que fazer a orientação do trânsito enquanto uma vítima está lá esperando para ser atendida, correndo, quem sabe, risco. E eu vou falar aqui, cai naquilo que eu falei agora há pouco. O problema é que eu, Léo José, falo o que eu penso, falo o que eu vejo. Eu não me preocupo, não vou me preocupar nunca de falar aquilo que eu penso. Nós vivemos numa democracia, embora tenha algumas pessoas que não entenderam isso ainda. E o espaço, eu vou dizer mais uma vez, está aberto para a Polícia Rodoviária Federal. Não tem absolutamente nada contra a Polícia Rodoviária Federal. Agora que o atendimento da Polícia Rodoviária Federal tem deixado a desejar, e bastante na nossa região... Está aí, está claro. Outro dia, um cidadão ficou esperando, o motoqueiro bateu na traseira dele, ficou esperando a chegada da Polícia Rodoviária Federal, ninguém foi atender a ocorrência, o caminhoneiro foi embora. Agora você está vendo aí, num lugar que é de responsabilidade da Polícia Rodoviária Federal, mais uma vez a Polícia Rodoviária Federal não apareceu para atender a ocorrência. E aí? Aí eu vou ter que me calar porque eu tenho que me preocupar que alguém vai achar ruim o que eu estou falando. O que nós queremos é melhora. E nem digo que é culpa dos policiais que estão aqui. Porque a Polícia Rodoviária Federal tem um famigerado, um telefone. Se eu não estou enganado, é 191, é isso, Paraíba? Que você liga, aquela maldição cai lá em Curitiba. Os caras não sabem nem onde fica Londrina. Você acha que os caras vão saber... Onde é que fica a emenda da BR-369 com a Avenida Tiradentes? Por isso que acontece um atendimento da forma que a gente está vendo aí. Ninguém está dizendo aqui que é o policial daqui que tem má vontade, não. Mas a Polícia Rodoviária Federal precisa repensar essa comunicação. Porque se você liga, cai no Copom aqui em Londrina, às vezes já é difícil de você se entender com os caras. Quando se trata de polícia militar, eu estou falando que eu já passei por situações em que fui mal atendido. Assim como em outras situações, também fui bem atendido. Como fui mal atendido outro dia no telefone 198, não vi nenhuma boa vontade de resolver o problema do qual eu falei que estava na estrada. Então, se quando você fala que atrás da parede... Você já tem problema para se entender com os caras? Imagine quando você liga nesse maldito desse telefone 191 e a ligação cai lá em Curitiba. Os caras não têm nem noção do que você está falando. Então a Polícia Rodoviária Federal tem que repensar essa centralização do telefone que está prejudicando a população, uma barbaridade.